Olá pessoal, bem-vindos de volta ao meu canal JTH Fishing. Hoje continuando com os vídeos de ajuda e mantendo o tema da corvina, vou-vos falar de amostras de pesca. Como é que nós podemos salvar a nossa amostra preferida? Okay? Vou tentar fazer, como eu vos disse, a minha amostra preferida para pescar as corvinas, a jig, fazendo jigging. Esta amostra está descontinuada, nós não conseguimos comprar mais, então vamos tentar recriar esta amostra para que não nos falte mais. Com uma tira de cartão vamos fazer uma caixa com profundidade suficiente para colocar a nossa amostra e colá-la numa superfície lisa, um tijolo, um azulejo. Depois é importantíssimo termos a amostra o mais direita possível. Daí estar a usar agulhas para manter a amostra direita, de forma a que ela não vá mexer quando estivermos a deitar o silicone por cima. Com o arroz conseguimos ter uma ideia do volume necessário de silicone, de modo a evitar gastos desnecessários. O silicone para fazer o molde é composto por duas partes, tem um catalisador, como dá para ver aqui. É preciso misturar os dois muito bem até ter uma consistência de um iogurte líquido. Depois é deitar sobre o molde, preenchendo e cobrindo a amostra. Quanto mais alto se deitar e mais fino se deitar o silicone, menos bolhas irão ficar presas dentro da amostra, dentro do molde. Depois é uma questão de retirar as agulhas, retirar também a parte do silicone, retirar também a parte do cartão e temos o nosso molde já feito. Agora será necessário retirar a amostra que está lá dentro. Abrimos a todo o comprimento o silicone, de modo a conseguirmos tirar a amostra. Como podem ver, as agulhas ajudaram a manter a amostra direita. E conseguimos ver aqui as marcas do relevo da amostra que ficaram então no molde. Agora vou com uma agulha, que será o que eu vou usar para injetar o silicone. Vou fazer um reservatório onde eu possa encaixar a seringa, mas também possa ter silicone suficiente para o silicone, à medida que arrefece, encolhe e pode retirar desse recipiente. Misturamos bem o silicone antes de usar e primeiro convém usar pouca quantidade cada vez, até porque estamos a testar como é que funciona, e aquecemos o silicone. O silicone é branco e à medida que vai aquecendo vai começar a ficar transparente. Nesta altura, o que convém fazer é colocar 30 segundos de cada vez no micro-ondas e ir verificando de 15 em 15 segundos. À medida que ele vai passando de cor para transparente, quer dizer que está a chegar ao ponto que nós queremos. Vamos misturando até ter efetivamente um aspecto mais líquido. É preciso ter cuidado para não queimar o silicone. Nesta altura, quando ele já está mais líquido, podemos adicionar quer brilhos, quer cor, pigmentos de cor, para darmos a cor ou o brilho ao silicone que vamos querer. Eu neste caso, como podem ver aqui, tenho bastantes brilhos e ainda adicionei mais. Depois, é uma questão de fazer o mesmo para a parte colorida. Como eu queria uma cor sólida e forte, eu ainda adicionei depois mais pigmento. Neste caso é um laranja forte. Temos que ter atenção para não queimar o silicone à medida que estamos a aquecer, por isso é que convém verificar de 15 em 15 segundos. Porque se queimar o silicone, ele vai ficar mais escuro e já não tem como voltar atrás. Estava frio neste dia e o silicone transparente começou a arrefecer.
É uma boa altura para, com o silicone mais quente que temos colorido, aquecermos o molde. Esta primeira injeção normalmente não fica bem, porque o molde está frio e vai arrefecer o silicone muito rápido. Como dá para ver aqui, não chegou a todas as pontas da amostra sequer e criou uma série de bolhas pelo caminho. Estas bolhas eu consegui solucionar através desta ventilação para o ar conseguir sair e não ficar lá preso. Depois, tendo os dois silicones, as duas cores já prontas, é uma questão de utilizarmos, neste caso, a que vai ficar na barriga, que será a transparente, com brilho, colocar no molde e depois ele vai nivelar. E depois, com a parte colorida, colocar por cima. Esta parte colorida, neste caso, convém fazer alguma pressão depois, quando ele já estiver no fim, que é para preencher mesmo toda a zona da amostra. Eu aqui estava a querer mostrar-vos que ele efetivamente está a sair pelos respiradores e não fiz tanta pressão, mas deu para testar e ver. Depois, tudo o que ficar a mais, não há problema, que isto dá para reutilizar. Eu estava a tentar mostrar cedo demais, a amostra ainda estava muito quente. Isto depois convém deixar esperar um bocadinho mais antes de tirar. Não ficou mal de todo, tem umas partes que é preciso cortar, mas de resto a amostra está pronta a pescar. Agora o que se faz é coloca-se num reservatório com água, numa tina com água, para ele arrefecer e curar o silicone. Eu estava a fazer isto só com uma seringa e agora, num outro dia, já tenho duas seringas. Com estas duas seringas já vai ser mais fácil. Esta é a amostra que eu usei para aquecer o molde, a injeção que eu usei para aquecer o molde. Tem uma série de bolhas, que é normal, o molde está frio, mas agora, já com o molde aquecido, portanto, escusado será dizer que quanto mais estivermos a fazer, melhor sairá, porque o molde vai estando mais quente. É mexer as duas, tem uma boa consistência, está líquido o suficiente para se espalhar no molde, e é utilizar então a parte transparente para fazer a barriga. E usar depois a parte líquida para fazer o resto do corpo. Aqui eu tinha a câmara à minha frente e não estava a conseguir fazer a pressão que eu queria, mas depois, mais para a frente, já consegui fazer mais pressão, porque utilizava a boca, neste caso, para fazer isto que estou a fazer, como não fazia com a boca, enquanto estava a apertar o molde. Este reservatório aqui, de facto, é importante, porque o silicone, à medida que arrefece, vai encolher. Ao encolher, ele vai retirar ou vai puxar este silicone deste reservatório e assim evitamos que ele fique deformado à amostra. Aqui dá para ver, tem uma pequena bolha nas costas da amostra, mas de resto está boa. Já dá para pescar com esta amostra. É uma questão de aparar estes excessos e a amostra está boa para pescar. Coloco o reservatório com água para curar e está pronto. Aqui, quando estamos a fazer já em série, não convém os pedaços que vão sobrando, seja da limpeza das seringas, seja da limpeza da faca que estamos a misturar, não convém deitar novamente dentro do recipiente, porque tudo isso vai arrefecer o silicone e a nós convém é que isto esteja sempre a sair. O primeiro, o transparente, quanto mais se puser, mais parte transparente temos, quanto menos se puser, menos parte transparente temos. Há um certo equilíbrio que é preciso ter com as temperaturas dos silicones,
mas felizmente consegui fazer com que funcionasse. O que eu reparei é que quanto mais líquido estiver, mais fácil se consegue fazer a injeção. É um equilíbrio muito grande entre estar líquido o suficiente e não queimar, porque efetivamente, depois vou-vos mostrar no fim, tanto o laranja como o transparente, duas amostras que eu fiz em que queimei, e fica diferente. Depois dali a única alternativa é escurecer com outro pigmento qualquer e fazer uma cor escura, porque senão este laranja já não fica assim vivo e o transparente já não fica transparente. Aqui convém deixar para mais um pouco e deixar arrefecer mais a amostra. Depois nas outras, quando eu não estava a filmar, porque eu estava a ficar sem bateria e queria-vos mostrar, e demorava mais tempo, as amostras saíam sem olhar. Como podemos ver aqui, isto foi uma barrigada de amostras novas. Estas foram as primeiras que eu fiz, e como podem ver, estas duas primeiras estão queimadas. E esta cauda deformada e esta parte do corpo cheia de bolhas foi o que aconteceu antes de eu fazer ventilação no molde. Isto é o resultado final. Parece-me que correu bem. Cada uma me trouxeram um peixe, estou satisfeito. Com a vantagem de que qualquer amostra que se estrague com os peixes ou que nós achemos que não estão boas, podemos reutilizar cortando, separando e derretendo novamente. Espero que tenham gostado, e se for esse o caso já sabem o que fazer. Obrigado pessoal.